3 programas semanais, 6 matérias e 2 links diários, além de vídeos para o público interno. Jornalismo tendo como matéria-prima as ações do STJ a serviço dos brasileiros. E a equipe de televisão da Coordenadoria de Rádio e TV do Superior Tribunal de Justiça não para. Para ampliar ainda mais o leque de informações sobre os direitos dos cidadãos, reportagens especiais veiculadas nos Jornais da Justiça, primeira e segunda edição. Plano de saúde foi o tema abordado na reportagem finalista do Combrascom 2015. A vida de ser humano é bem muito precioso. A ANS, Agência Nacional de Saúde Suplementar, determinou a suspensão de mais de 120 planos de saúde de 28 operadoras.